Cinderela sabe que não nos deve interromper. Mas isso chegou do palácio? Palácio? Me logo, deixa eu ler! Larga! Eu lerei. Vai haver um baile? Um baile? Em honra de sua alteza, o príncipe. Oh, o príncipe! E por ordem do rei, todas as jovens solteiras devem comparecer. É pra nós! Fico tão nervosa. Então, eu também posso ir. Dançar com o príncipe. Oh, pior, alteza. Quer segurar a vassoura? Bem, por que não? Afinal, também faço parte da família. Aí diz, por ordem do rei, toda moça deve comparecer. É isso. Que importa? Vale na corte. Afinal, acho que eu ficaria meio só e aborrecida e completamente encantada. Oh, é o meu! Parabéns! Não! Eu nunca esperava! Que surpresa! Oh, como eu vou agradecer? Oh, muito, muito obrigada! Não precisa agradecer-me. Ah, não ia. Quer dizer, ia sim, mas... O meu vestido... Sim, é lindo. É lindo. Oh, que horror. Não pode ir assim. Não, vamos ver. Seu tamanho, a cor de seus olhos... Muito simples, mas adorável. Oh, em breve verá. Que beleza será. Oh, que beleza! Vocês já viram um vestido mais lindo? E olhem, são de vidro? É como um sonho que se realiza. Oh, que ela tem? Vamos, estúpida! Oh, temos que nos vestir. Vestir. Oh, sim! Devo me vestir. O Duque não me deve ver assim. A senhora vai deixar que ela... Que coisa! Quietas! Um grande amor. Lari, lararari.